Fala, galera dos bastidores, bem-vindos ao canal Bastidores da Arquibancada, rápido e direto no assunto, falando sobre dois assuntos, duas notícias aí de interesse da torcida do Botafogo. Muitos rumores aí sobre a vinda de Thiago Almada para o Botafogo e também sobre a questão do Alan, ou do Alan, né? Jogador aí também preterido pelo Vasco da Gama. É o seguinte, galera, Thiago Almada, Botafogo, hoje nessa terça-feira pela manhã, informação aí da Yasmin Torres, da ESPN, Botafogo formalizou proposta para trazer aí Thiago Almada para o Botafogo, né? Ao que tudo indica, deve ser uma grande contratação aí do Botafogo, né? Um jogador de muito bom futebol, de jogabilidade, de meio de campo, meio campista nato, um camisa 10 que faltava aí esse time do Botafogo, né? E o jogador pode ser a maior contratação da história aí do futebol brasileiro, inclusive superando os números do Luiz Henrique. Portanto, o Botafogo formalizou o Almada. E a questão do Alan, né? João Texo perguntado, né, sobre a questão dele ir para o Vasco da Gama, né, o John foi enfático, né, e disse que são rumores falsos aí e que ele está fechado com o Botafogo e vai jogar no Botafogo. Thiago Almada é aguardado no Botafogo a partir de 1º de julho. Portanto, os dois jogadores aí muito próximo do Botafogo, muito próximo de vestir aí o manto sagrado. Galera, senta o dedo no like. Um abraço a todos. Fogo neles.